E aí galera, eu sou o João Neto, professor de guitarra. Vou passar uma dica para vocês sobre power chords, tá? Então é o seguinte, para um power chord de dó, por exemplo, a gente vai na tônica, tá? E procura a sua quinta, no caso tá aqui, ó, na corda de baixo, duas casas à frente, ó, beleza? Então power chord simples, tem esse som, ó. Beleza? É o mais convencional, é o mais popular, é o que a galera mais usa, né? A dica de hoje é o seguinte, para deixar ele mais pesado e mais grave, eu vou dobrar a quinta, ou seja, eu vou pegar essa quinta aqui e colocar acima da tônica, tá? Então a configuração fica quinta, tônica, quinta. Então eu tenho esse som aqui, ó, com três cordas. Ó. Continua sendo power chord de dó, só que com mais peso, né? Ó, power chord de dó, sem a quinta mais grave. E com a quinta mais grave. Beleza? Outra dica que eu vou dar é em relação à movimentação dos power chords, tá? Então, a gente pode tocar ele convencional. Vou fazer aqui um riff, tá? Por exemplo. Pode movimentar os power chords com esse shape, mas a dica que eu dou é a seguinte, você pode pegar a tônica e logo acima tem a quinta, né? E eu vou usar apenas esse shape, ó. Assim eu posso movimentar mais fácil e fica a região a ser tocada é menor. Além de que fica mais pesado. Olha só. É isso aí, galera. Acompanhe as nossas próximas dicas no canal do YouTube. Valeu!